O Café com TV está de volta e produtores de Licínia foram premiados no primeiro concurso de cafés especiais do município, que vem se destacando pela qualidade do produto. O cafeicultor Antônio não imaginava que levaria o primeiro lugar no concurso de cafés especiais de Licínia. Foi surpresa até para mim. Incrível, né? Incrível demais. Você já tinha ganhado algum concurso antes? Nunca, primeira vez. Satisfeito com o reconhecimento aqui, bacana. Como que foi o trabalho desse café? Teve de fato um diferencial? Ah, o diferencial é um trabalho, um pós-colheita bem feito, toma cuidado no terreiro e é isso aí. Esse primeiro concurso de cafés especiais em Licínia reuniu cerca de 30 amostras, mas o fato é que elas surpreenderam até mesmo os juízes. O primeiro colocado levou mais de 90 pontos. É, esse campeão surpreendeu a gente não esperava. E a gente provava de novo, quente, morno, frio, e ele se mantendo, se defendendo. Café é simplesmente maravilhoso. Café com notas florais, frutas amarelas, cítricas, acidez málica. Muito complexo. Parabéns, realmente, esse produtor está de parabéns. O primeiro concurso de qualidade de cafés especiais de Licínia foi realizado pela Prefeitura, em parceria com a Associação dos Cafés Especiais das Montanhas de Licínia, Sindicato dos Produtores Rurais, Emater, TV Alterosa e Minas Sul. Olha, é fundamental que nós mostremos para o mundo essa qualidade que nós temos aqui. E a gente ter uma oportunidade dessa e não apoiar seria um absurdo. Então, para nós é uma honra e um prazer muito grande poder apoiar e levar essa cafeicultura brasileira a todos os locais, aí todos os consumidores do mundo afora. Aí. O intuito é incentivar e promover a produção de cafés de qualidade no município. A importância disso tudo é a valorização dos nossos produtores. Porque o produtor rural, ele é o que move tudo em torno de si. A importância disso hoje, pelo que foi mostrado aqui, a qualidade dos nossos cafés, esse pontapé inicial que a gente está dando, tudo é no intuito de valorizar os nossos produtores. O município tem se destacado nos principais concursos do Brasil e muito se deve ao microclima diferenciado da região, que é rica em belezas naturais e altitude privilegiada. Denilson levou a segunda colocação e confessa que está bastante satisfeito. Muito feliz, graças a Deus. Não. Você esperava? Não, nem imaginava não. Sabia que o café era um café bom, mas não chegava nesse ponto, assim, chegar em segundo lugar. E não seria diferente com o Joaquim, que ficou em terceiro colocado e se dedica à vida no campo. A gente é um trabalho de uma vida, né? É, muitos anos de trabalho, um café novo, uma lavoura difícil, muita pedra. E a gente conseguir um concurso desse e ganhar em terceiro lugar, eu fiquei muito satisfeito demais da conta. Acho que não vou nem dormir hoje.